meu povo! Bem-vindo de volta ao nosso canal e hoje mais um vídeo de obra. Finalmente a gente conseguiu fazer aqui o forro, né, o teto aqui da sala e da cozinha. Já começamos a fazer também a lareira, eu vou estar mostrando para vocês. E hoje o passo a passo vai ser enmassar, né, tapar furos, colocar a fita telada que dá uma segurança, colocar aqui a parte da quina. Então vem comigo para você acompanhar. E se você não é inscrito no nosso canal, eu já te convido a se inscrever, porque aqui a gente traz todas as atualizações da nossa reforma aqui em Portugal, nossa rotina e muito mais. E não esquece de deixar aquele likeão, porque ajuda o YouTube a entender que esse conteúdo é relevante e ele vai entregar para mais pessoas e vai ajudar a gente na conclusão aqui da nossa reforma. Bora lá comigo. Bom, ficou assim, ó. A gente já terminou ontem, agora falta tampar os furos aqui, ó. Colocar as quinas, a gente começou também a fazer as sancas. E a gente vai finalizar primeiro a sala e a cozinha, porque a gente possa fazer a instalação aqui da cozinha que a gente já comprou no IKEA. Se não assistiu o vídeo, a gente já comprou a cozinha, mas ainda a gente não montou. Bom, gente, eu acabei aqui, ó, de colocar aqui as cantoneiras, né, de metal. Agora eu vou emassar. Por que colocar isso? Porque como são as quinas, né, tipo, por ser uma parte mais sensível, pode quebrar. Então, é indicado colocar isso aqui para dar uma durabilidade maior, né? Ali na sanca também, coloquei aqui nas emendas também a fita telada, ó. E aí agora é só encher de massa tudo e tapar aqui os buracos. Bora lá. Tem a água ali. Agora eu vou colocar aqui a massa. Vamos ver se a quantidade vai ser suficiente. Minha ferramentinha aqui. Pra poder tapar esses furos, eu vou deixar a massa bem grossa, que aí fica melhor pra trabalhar. Estamos aqui devidamente uniformizados, ó, com a blusinha aqui da Dedic Designer, que é a nossa parceira, que é especialista em remodelação, que mandou aqui essa blusinha pra gente. Aqui, ó, Marcelzinho também já tá com a blusinha dele, deixa eu mostrar atrás. Vira aí, vira atrás. Olha que top.
devidamente aqui uniformizado. E nós temos aqui um reforço, que daqui a pouco eu vou mostrar para vocês. Esse aqui é o antes, né, da lavanderia. A gente vai quebrar isso aqui, porque isso aqui vai ser um móvel. Então, eu vou ter que quebrar essa paredinha. Bora lá na função.